Beleza, gente, tranquilo? Final de ano, véspera de quase Natal já, né? Hoje é sábado, dia 22. Tá, graças a Deus consegui parar aqui algumas coisas e colocar esse TPA para funcionar. Tá na gambiarra. Tá, eu achei uma caixa lá perdida, lá que andou umas caixas minhas de teste, que é para falante 4 polegadas e meio. Se eu não me engano, essa caixa aqui tem uns 2 litros e meio aproximadamente. Estou utilizando um full range daqueles bem famosos que eu já vendo aqui. É muito bom, tá? Eu só coloquei um para tocar porque eu só achei uma caixa. Tá, na via de grave eu tô usando o falante de 10 polegadas. Foi feito no teste de outros vídeos que eu já fiz, tá? Tá do mesmo jeito também. Só para vocês ouvirem como é que fica legalzinho o sistema. Deixa eu voltar aqui pro lugar. Tá, tô usando a fonte de 19 volts de computador que eu já comprei exclusivamente, especificamente para esse amplificador. É 19 volts, é 4,74 amperes. Tá, não é ideal, o certo seria uma fonte de maior capacidade, tipo 20 volts, 24 volts com uma amperagem um pouco maior, mas é a maior que eu consegui no mercado, tá? Para comprar, legalizar direitinho para emitir nota. Tá? Para sistema de PC fica excelente, exagerado até em volume, tá? Aqui tá pausada aqui numa música, eu acho que não me engano, não tem direitos autorais porque ela é remixada. Consegui aqui, pelo menos eu acho que não vai ter direitos autorais, tá? Soltar o pause aqui e vou ligar o sistema para vocês ouvirem. Vamos lá. Ó. Aumentar um pouquinho o volume aqui, ó. O range. O gráfico tocando pesado. Se tiver um som melhor, vocês vão ouvir melhor. Aqui, ó. Baixar o volume. Volume geral, aumentei. Vou tirar o grave, ó. Deixa eu aumentar mais um pouquinho. Sem grave. O volume individual do grave. Só o grave tocando agora. Vou aumentar até mais o volume, aumentar todo aqui, ó. Como é que você vai ouvir o barulho das coisas tremendo aqui, ó? Tá dando até a socada que o falante só tá preso com dois parafusos. Deixa eu abrir o médio agudo aqui, ó. Tá ligado aqui na minha mesa de trabalho, que tá uma zona, alto-falante pra tudo quanto é lado espalhado aqui, que eu tava fazendo teste, tá? Esse vídeo vai pro ar igual tá mesmo, sem edição, sem nada, que é o normal que eu sempre faço. Porque os testes, deixa eu abaixar um pouco o volume. É o mesmo tipo de teste que você pode fazer na sua residência, é o que eu tô fazendo aqui, tá? Eu vi que funcionou bem legal esse sistema. Eu vou ver se eu disponibilizo ele completo no site, tá? Vai ser tipo kit. Vai ser o falante de 10 e falante de 8. Vou montar dois kits. E de repente até um de 6 também, que não quer uma caixa muito maior. Tá? Vou montar os três kits. Ambos com full range, tá? Ambos vão com a fonte, vai com o TPAzinho, com bornezinho, e vou botar também o projeto lá. Vou correr atrás esse final de semana até Natal. Vou ver se eu dou uma parada. Bota esses kits lá para vender. Excelente, tá? Tá ligado direto na saída ali de IP2 do computador, ligado direto na entrada do TPA, tá? Aí o volume você pode controlar tanto por aqui, que é o volume geral aqui, ou você pode controlar ali também, ó. Por aqui, ó. Ó. Aí você fica com dois volumes individual. Vou voltar aqui, ó. Gostei bem do resultado, tá? Pelo que te está apresentando. Tá? Dúvida e sugestão, mais alguma coisa, deixa aí embaixo na descrição do vídeo. Vou para esse, deve ir tranquilo, porque uma das minha internet está dando pau. Mas beleza, segue no ar. Tá? Tudo do jeito que tá aqui, gambiarrinha, mas vamos ver, fazer o projetozinho elaborado. Já vender em forma de kit para computador. Vai ser um sistema de kit 2.1 completo com amplificador. Tá? Vou ver se eu dou algum tipo de solução para colocar isso aqui, ó. Pode ser de repente incorporado numa das caixas de médio grave, médio agudo, ou de repente na caixa de sub. Aí fica a critério do cliente. Vou disponibilizar isso lá no site já. Beleza? Show!